tarde, senhores vereadores, vereador Bruno Cunha, vereador Caminha, vereador líder de governo Alexandre Matias, vereador Adriano, nossa assessoria legislativa e jurídica, muito boa tarde, a quem nos acompanha pela TVL também. Por haver quórum regimental, damos início à reunião da Comissão de Constituição e Justiça, e eu começo consultando os senhores vereadores para dispensa da leitura das atas do dia 15 e do dia 17 de maio, que já foi encaminhada por e-mail. Com a vossa aprovação, então, peço que se coletem as assinaturas. Dando início aqui à análise dos projetos com parecer jurídico, eu encaminho ao vereador relator o projeto de lei de número 7.662, de autoria do Executivo, é a mensagem de número 41, que autoriza a abertura de créditos adicionais especiais no orçamento da administração direta do município de Blumenau e altera os anexos da Lei 8.485, de 18 de outubro de 2017. E também a Lei 8.438, de 16 de junho de 2017, que são o PPA e a LDO. Boa tarde, presidente. Boa tarde aos colegas vereadores, equipe técnica e à população da nossa cidade que nos acompanha. Projeto de lei 7.662, de autoria do Poder Executivo, ementa, autoriza a abertura de créditos adicionais e especiais no orçamento da administração direta do município de Blumenau e altera também os anexos da Lei 8.485, de 18 de outubro de 2017, e a Lei 8.438, de 16 de junho de 2017, e da outras providências. O parecer jurídico, presidente, é muito claro que não há nenhum vício de inconstitucionalidade ou de ilegalidade orgânica. E faz, obviamente, a sugestão para que a Comissão aqui de Finanças faça, né, o estudo mais detalhado, uma vez que envolve aqui orçamento e recursos públicos. Então, como aqui, na verdade, o nosso voto é pela questão da constitucionalidade, meu voto é favorável. Também mantenho o voto favorável, conforme o relato do nosso relator. E voto do relator. Também voto de forma favorável. Favorável. Voto de forma favorável, acompanho o relator e encaminho o projeto à pauta regimental. Encaminho ao vereador relator, vereador Bruno Cunha, o projeto de lei de número 7.661, de autoria do vereador Adriano Pereira, que assegura o direito ao reconhecimento de declaração de prova de vida e outras situações pessoais como verdadeira firmada pelo próprio interessado no âmbito do município de Blumenau. Projeto de lei 7.661, autoria do vereador Adriano Pereira, membro dessa comissão, ementa, assegura o direito ao reconhecimento de declaração de prova de vida e outras situações pessoais como verdadeira, firmada pelo próprio interessado no âmbito do município de Blumenau. O parecer jurídico aqui, presidente, não aponta nenhum vício de legalidade ou de inconstitucionalidade, de forma que o meu voto será favorável, e até achei interessante, vereador Adriano, parabenizo aqui pela postura, e quero até estudar mais a questão realmente de conteúdo, né, em relação a esse projeto. Mas como aqui a nossa análise inicial é jurídica, então, uma vez que ele está em conformidade aqui com a questão do regimento interno, meu voto é favorável. Também voto de maneira favorável. Sigo o relator e voto de forma favorável. Eu voto favorável, agradeço o apoio dos colegas, acho que esse projeto é interessante, na verdade, na adequação à legislação federal, por isso, obviamente, ele é constitucional, e espero que resolva algumas situações que vêm ocorrendo aqui no nosso município, inclusive, com algumas exigências absurdas por parte da Blumob, por exemplo, para a confecção de passe, enfim, algumas questões ali que começaram a surgir, né, e vieram essa demanda para o nosso gabinete devido ao não cumprimento de uma legislação que, a nível federal, já deveria estar sendo respeitada. Mas não bastando isso, a gente agora traz essa legislação local aqui, esperamos que ela seja cumprida e isso melhore o dia a dia das pessoas aqui no nosso município. Acompanho o voto do relator e encaminho o projeto à pauta regimental. Último projeto com parecer jurídico, se trata do projeto de lei de número 7.660,
de autoria dos vereadores Alexandre Caminha e Gilson de Souza, que dispõe sobre a implantação de faixa de retenção para motocicletas e bicicletas junto aos semáforos das vias públicas. Projeto de lei 7.660, autoria aqui conjunta dos vereadores Alexandre Caminha e Gilson de Souza, ementa, dispõe sobre a implantação de faixa de retenção para motocicletas e bicicletas junto aos semáforos das vias públicas. O parecer jurídico aqui é muito claro, uma vez que aponta que o projeto possui vício formal de forma insanável, uma vez que afronta o artigo 22, inciso 11º da Constituição Federal e o artigo 24 da Lei Federal, Lei 9.503, de 97. O vício é insanável porque atinge dispositivos fundamentais do texto, prejudicando integralmente. Também junta, na verdade, algumas documentações aqui em relação ao IBAN desse entendimento claro, né, da inconstitucionalidade. Acho realmente interessante a questão de levantar esse assunto aqui dos vereadores, meus amigos aqui, Alexandre Caminha e Gilson de Souza, mas eu tenho um posicionamento aqui muito claro, né, desde o início do mandato, em relação da questão de inconstitucionalidade, então eu acho que a ideia é interessante é se trabalhar em diálogo com o Executivo, através de indicação e anteprojeto, mas eu vou seguir a coerência das minhas posturas nessa casa, votando de forma contrária. Bom, eu, como sou autor do projeto, jamais poderia votar de forma contrária, vou votar de forma favorável e até peço, né, aos colegas, entendo o posicionamento do vereador Bruno, até porque ele é legalista no que diz respeito a isso, mas talvez a cidade de Blumenau possa dar novos exemplos, em especial no que diz respeito a essa situação, para que vocês entendam, é aquela faixa de retenção que fica antes do semáforo, que nós já temos implantados em algumas vias do município. E aí eu começo a ter algumas preocupações, porque através de uma indicação nós poderíamos a fazer, né? Mas daí incidiria sobre a questão do CONTRAN, né? O CONTRAN, que é o órgão regulamentador a respeito disso. Por isso que me foi foi sugestionado a confeccionar uma legislação municipal para que a gente pudesse tratar do tema que trata sobre a segurança pública, trata sobre a segurança dos ciclistas e também dos motociclistas. Muito embora exista, obviamente, esse entendimento, né, de inconstitucionalidade por se tratar de uma matéria federal. E aí vem o apelo, né, para que a gente possa, quem sabe, dar esse exemplo, como já foi dado lá no passado, no que diz respeito aos zoológicos, quando existia, né, quando Blumenau iniciou um processo, né, através de uma lei municipal, da proibição dos animais. Hoje ele é um exemplo nacional. Naquela época, né, o circo, e desculpa isso, a utilização dos animais, né, no circo, hoje Blumenau deu um exemplo a uma lei lá atrás, que realmente ela foi dada como inconstitucional naquele momento. Foi bastante polêmico aquele caso, foi o vereador Célio Dias, salvo me engano, e que Blumenau acabou dando um exemplo. Óbvio que aqui é a Comissão de Constituição e Justiça, mas eu não poderia deixar de votar favorável no meu próprio projeto. Voto de maneira favorável. Vereador Caminha, eu entendo a essência do seu projeto, sou favorável a que o Executivo Municipal implante esses bolsões. Nós temos uma implantação lá no, na confluência da Rua Bahia com a Benjamin Constante, que vem sendo utilizado de forma bastante positiva, mas eu sigo o voto do relator com relação à inconstitucionalidade, por achar que a gente realmente tem que manter um certo padrão que já vem acontecendo já desde o primeiro ano da nossa legislatura, né, e também sofri na pele por ter, no início do mandato, e até pela falta de experiência, ter apresentado projetos inconstitucionais. Então, eu também me faço valer dessa prerrogativa da nossa Comissão de Constituição e Justiça e voto de forma contrária. Só lembrando um ponto, né, que nós tivemos aqui uma situação do vereador Jovino que diz respeito à legislação municipal e alteração da legislação que trata sobre as fotos, né, os fotossensores. Enfim, fica aí o exemplo a todos aí. Nós não fizemos única e exclusivamente todos esses projetos assim, dessa forma. Mas tudo bem. Entendo, obviamente, a vossa explanação. Eu parabenizo o vereador Caminha pela iniciativa do projeto. Acho que tem que avançar, sim, em forma de indicação, de anteprojeto, dialogar com o governo, o líder do governo, com certeza, também pode ajudar nesse sentido, fazer essa ponte. Mas sigo aqui o voto do relator. Eu quero concordar com os vereadores que antecederam suas manifestações e acho que vale a pena ser discutido com o Executivo Municipal, porque cada caso é um caso,
né? Tem engenheiros que podem estudar as principais necessidades, mas sim, pode ser que seja um avanço no nosso projeto de mobilidade do município, mas partindo desta casa, também entendo, do meu ponto de vista, que tem inconstitucionalidade, tem vício de origem e, portanto, acompanho o voto do relator, votando de forma contrária ao projeto e encaminhando ele já ao arquivo desta casa. Nada mais havendo a tratar. Se algum vereador quiser fazer alguma manifestação... Não, só a título de esclarecimento, a gente estava conversando aqui, porque foi mencionada a questão do circo, só deixar claro que na questão do circo, quando foi aprovado, inclusive, o panelismo dessa casa do vereador Célio Dias, na verdade havia uma discussão, sim, sobre o entendimento da questão de constitucionalidade, mas a Constituição brasileira, a partir do momento, no artigo 225, que faz a previsão de curiosidade no parágrafo 3º, na verdade dizia sobre a disposição de regulamentar o meio ambiente como algo complementar em relação ao município. Então não estava expressamente inconstitucional. Como no caso de trânsito, a gente tem, sim, lei federal que coloca de forma muito clara que não é competência municipal. Então, são só a título aqui de explicar, até porque isso é matéria do meu estudo, da minha dissertação de mestrado, que são situações distintas, são situações diferentes, mas só para fazer essa explicação. Na verdade, é o caminho inverso. E registrar. Né? Exato. A gente pode fazer uma lei mais restritiva, aquilo que propõe a legislação federal e estadual, mas não o contrário, não podemos interferir nela. Então, dentre as prerrogativas do vereador, a de legislar parece a menor de todas. Exato. Né? Que está errado e tem que ser alterado lá em cima, mas enquanto a Constituição prevê as competências dos entes federativos, aí não se enquadra. Então, só até para esclarecer para as pessoas que acompanham, que o meu posicionamento é esse. Bom, então agradeço a presença dos senhores vereadores, da nossa assessoria jurídica legislativa, quem nos assistiu pela TVL. Muito boa tarde, é um prazer e uma honra ter a audiência de todos vocês. Dou por encerrada a sessão da CCJ.